Olá, queridos! Bem-vindos agora para a nossa revisão. Vamos lá revisar e reforçar o conhecimento acerca da filosofia e o meio ambiente. O que a filosofia diz sobre o meio ambiente, né? Vamos reforçar um pouco. Vai lá para a nossa revisão. Filosofia e a questão socioambiental, relações entre sociedade e a natureza. Nós vimos que a filosofia diz: o que ela diz sobre né, a natureza e a sociedade, essa interação, né? Em diversos campos de estudo da filosofia, essa discussão remete o que ao seguinte fato: a humanidade e a natureza são inseparáveis. Isso né, está posto. Para o pensador, a intensidade e é a veloz aplicação de técnicas e de racionalidade humana imprime mudanças significativas, tá? E aceleradas, de tal ordem que criam um meio cada vez mais artificializados, infelizmente, né? Produção, consumo e sustentabilidade. Nós vimos nesse âmbito que, diante da Revolução Industrial, iniciou-se um acelerado ritmo de processo de urbanização. Aqui, ó, no âmbito da história, vocês podem perguntar: houve o êxodo rural? Né? As pessoas foram em massa né, para a cidade. A cidade passou a ser o lugar de muita produção. Mas a poluição provocada pelas fábricas ali instaladas eh, não era um tema relevante, né? Infelizmente, não deram atenção. E no atual período, o desenvolvimento técnico-científico tem forte base na indústria, a alta densidade populacional e áreas urbanas. Pouco mais da metade da população mundial vive em, em cidades hoje. Aí vimos também a questão da unidade de conservação, ok? Na Conferência das Nações Unidas para o Meio Ambiente, a Rio 92, 75 países reconheceram a relevância de sistemas nacionais dessas unidades de conservação, os C, para proteger o meio ambiente em cada território. E há dois grupos né, dessa. Unidade de conservação integral, né, que é preserva os ecossistemas e mínimas alterações possíveis, são permitidos o uso indireto de seus recursos naturais. Aqui em Porto Velho, vocês podem numeral de vocês aí, ó, os parques. Né? É o parque natural. Ali no. Aqui na, no final, né? o parque natural que temos antigo parque ecológico chamado. E as unidades de conservação de uso sustentável, é aquelas que é, vocês preservam né bastante parte, e os moradores ali vivem da pesca, da caça, regulada, claro, e da dos materiais que tem na floresta, castanha, o extrativismo. Vimos também a, os corredores ecológicos, que eles servem para separar é, são unidades de conservação e o trabalho agropecuário. Então, esse corredor ele separa, né? Por exemplo, tem um homem do campo lá trabalhando, né? Aqui é a unidade de conservação. Então, tem um corredor que separa. Ok? E agora, pessoal, olha aí. Fizemos a nossa revisão e vocês agora vão fazer o quê? Vem aqui comigo. Olha, vamos lá. Atividade de sala. Gente, Trabalhar o meu ambiente nessa né, temática é muito legal, é muito dinâmico, porque eu estou no meio, você está no meio, não tem como não falar do meu ambiente se não me colocar né ao meio. E hoje é classe também, ó, vocês vão perceber como é tão bom você proteger, né, trabalhar, fazer arte, fazer uma análise filosófica, uma análise da língua portuguesa no âmbito até criar poemas, né, no âmbito da preservação ambiental. Vocês vão se perceber. Né? vocês vão se, se sentir, né, pertencente a essa terra. Vocês vão concordar com a ideia do pensador que diz assim, ó, essa terra é a nossa mãe que nos dá tudo. Muito legal esse pensamento, né? Protagonismo juvenil aos estudantes, não é verdade. Vamos lá para nossa atividade? Oi, estou aqui para cá e para lá, ansioso para saber que resposta vocês deram aí. Será que eles estão se interagindo mesmo com o meu ambiente? A partir dessas perguntas, dessas quatro perguntas, eu vou saber um pouco mais ou menos se vocês fazem parte do meu ambiente, se você se interage. Você, estudante, homem, ou estudante, né, menino, se interage com a natureza, protegendo, cuidando. Porque é necessário fazer isso, tá? Ter o um cuidado. Se você ganha um aparelho celular, você tem que ter o um cuidado com ele, senão vai se perder, ok? Um exemplo, vamos lá, para a primeira questão, olha aí. Ó, ó, essa é dedutiva, tá? Hipotética. Imagina que Brian, coloquei o um nome suposto. Pode ser Hélio, pode ser Luciano. Pode ser. Vitor, né? Pode ser um professor presencial aí, pode ser um estudante. João, Juca, Adriana, Maria, Brian. Eu coloquei Brian. Pode ser qualquer um de nós, ok? Ó, vamos supor que ele é um estudante da mediação tecnológica de Rondônia. Então, vamos lá. Você de Rolim de Moura, Cacoal, de Paraná, Vilhena, Jaru, Rolim de Moura, Cabixi e outras cidades, né? Porto Velho, e que está cursando o primeiro ano do novo ensino médio. Gente, aqui a gente fala NEM, tá? É uma sigla do novo ensino médio, da BNCC. Você está no caminho de sua casa, ó. Tá lá percorrendo, né? O caminho de sua casa para a escola. Aí você verifica um foco de incêndio. Você viu lá um foco de incêndio e decide. Algumas coisas você vai decidir no caminho. Você vai chamar pessoas para ajudar a apagar o fogo. Ou liga para os órgãos competentes né, para eliminar o foco desse fogo. Tomou uma dessas decisões. Ou ajuda, se for pequeno. Né, um incêndio, um foco só. Agora, se ele se alastrou, eu vou chamar os órgãos competentes. Né? E aí? Porém, gente, ó, diante dessa temática, desse contexto. Pode-se considerar que a atitude de Brian, de Brian, a sua, a minha, que estava lá no lugar dele, envolveu o quê? O que, é que essa atitude envolveu? Letra A, a atitude de Brian envolveu, é, não teve nenhum tipo de situação a ser analisada. Será? O B, seu comportamento foi apenas por desinteresse da escola, para não ir para a escola ele parou lá, né? Ou C, a importância da questão ambiental com a ação protetiva ao meio ambiente. Será que é essa? Ou D, há de considerar que o meio ambiente não importa muito para a vida de Brian. Ou E, Brian queria apenas ganhar status e valores morais no meio da comunidade em que ele vive, até na escola. né? Será, gente? Qual a, qual a resposta que você colocou aí? Oh, você está lá caminhando, viu um fogo de incêndio lá e é pequeno? Eu vou lá e chamo as pessoas para apagar. É grande o foco? Chamei os, os órgãos competentes, no caso o bombeiro ou aquele, a brigada né, de selva, para apagar o fogo. Oh, a atitude dele é essa? Sua atitude não teve nenhum tipo de situação a ser analisada? Seu comportamento foi apenas por desinteresse da escola? Ah, eu vou lá apagar para ele não estudar. Será? Ou C, a importância da questão mental com a ação protetiva ao meio ambiente? Será essa? Ou D, a desconsiderar que o meio ambiente não, não importa para ele? Ou E, Brian queria apenas status, né? valores morais ali na escola, no local onde ele mora, aí no sítio, no seu localidade, na comunidade. Será que ele queria? Ah, o cara é o herói, né? Será que o Brian queria só isso? Então, quem optou pela alternativa, pela letra? Vamos lá? Olha aí, gente, a letra C, a mais adequada. A importância da questão ambiental com a ação protetiva ao meio ambiente. Isso tem a ver, olha só. Essas são coisas paralelas, né? A 2, o, filóso o filósofo e professor Dr. José Nidetoni, Lá da UNI, ok? Vai dizer que o avanço tecnológico expandiu o poder e alterou a natureza da ação humana. O progresso técnico tornou-se um mito que legitima né? uma nova ordem social. Olha só, o progresso, ele fala aqui questões exageradas, né? desordens, excesso. Diante desse cenário, Detone considera que o meu ambiente está posto em, em quê? Letra A, ideal e sem degradação. ó. Será que é essa? O B, está em harmonia o meu ambiente. Veja bem lá. Ó. Ou em equilíbrio. Ou D, em desequilíbrio. Gente, ó, o que muda é isso dessa outra. Ou planetas como Marte, né? Será, gente? Será que o nosso ambiente está imposto em planetas como Marte? Será? E agora, qual a alternativa? Essa é a ideia em um artigo né, desse professor da Uni, que ele coloca, gente, eu, pelo avanço tecnológico expandiu-se demais, né? criou-se mais uma, algo aí que é a questão de exagero, do sem limites, uma nova, uma nova ordem social, que ele vai dizer o quê? Considera que o meu ambiente está imposto em, ó, alternativa correta, qual é? Estou apontando aí, ah, em desequilíbrio pessoal, ele fala essa questão, ó. alterou a natureza da ação humana, né, a tecnologia, então vocês vão lá na, na questão, lá no slide, ver que ele diz, ó, o, o, o meu ambiente está em desequilíbrio, vamos voltar né, como era antes, equilibrá-lo. Agora há a questão que se liga no Enem, vamos se ligar gente. Como já falei, são questões que caíram no Enem em anteriores versões. E são questões que vêm de encontro também, em paralelo com questões que já caíram no Enem. Ok? Vamos lá, conforme a temática. Questão 3. A terra, nossa morada. Ó. Quem falou isso? Vamos lá. É a extensão de nossa casa. É um palco no qual se desenrola a vida. A palavra morada refere-se à nossa casa, lugar de acolhimento, segurança e proteção. Porém, muitos po povos tradicionais e filósofos chamam o planeta Terra de vários nomes. Por exemplo, no texto acima, a Terra é chamada de nossa morada, nossa casa. Então, olha só, oposta a problemática, né? Já o pensador Ailton Krenak, né, comunidade tradicional indígena, considera o planeta Terra como sendo. Ele coloca Maiúsculo, tá? Então, como que ele considera o Ailton, o planeta Terra? Para ele, a Terra é a como um mero objeto de obtenção de recursos sem limites? Será? Para o Ailton, a, nossa mãe, a Terra é a nossa mãe, a Terra. Nos dá a graça o oxigênio. Será que ele considera que seja isso? Ou a Terra como sendo um planeta água e sem planícies. Mas nós somos aquáticos? Será? O D. A Terra é um planeta com recursos sem limites. Pode ficar à vontade, né? Oi, a Lua, que é parte da Terra em termos de solo. Olha só essas confusas. Você vai. E aí, gente, ó, veja bem. Foi posto que os filósofos e alguns pensadores apresentam a Terra como nossa casa, né? nosso, nosso habitat. E o pensador Ailton Krenak, como ele considera a Terra? Qual o sentido, né? Sentido figurado, tá? Ele considera como o quê? Qual a alternativa que vocês optaram? Vamos lá? Então, quem optou pela alternativa? Olá, A B gente, ó. O Ailton vai dizer que a Terra é a nossa mãe. A Terra nos dá graça, de graça, ó. O oxigênio. Lembra que eu falei que o tal disse que vem da água, que tem o oxigênio, o hidrogênio, né? E tem também a questão do ar. Olha só, a Terra fornece tudo isso ao ser humano, senão ele não vive. Próxima questão discursiva. Vamos lá, ó, bem, bem, simples. O que são os corredores ecológicos? Dê exemplos. E agora, já falei o que são os corredores, né? Ecológicos. E aí, você mora próximo? Manda aí para gente essa a resposta. É, mora próximo a um corredor ecológico? Qual o nome de? Fique em, é, em qual situação a localidade, né? Geograficamente falando. Manda aí pra gente. Você mora próximo a algum corredor ecológico? Então vamos lá, vou aguardar aqui. Qual foi a resposta de vocês? Qual? Estou hum? ouvindo aqui, ó. Manda aí. O que são os corredores ecológicos? E eu vou além, olha aqui, ó. Dê exemplo, gente. Coloque exemplos aí pra gente fazer essa análise, tá? Então vamos lá? Olha a resposta lá. Gente, ó, esses corredores ecológicos são áreas que unem, né, a unidade de conservação ou fragmento de florestas. Uma faixa de vegetação que faz a ligação entre grandes fragmentos de floresta ou unidade de conservação que são separados por trabalho do ser humano, como agricultura, estradas, clareiras, aberta para atividades madeireiras madeiras, tá? Exemplo, unidade de conservação. E áreas protegidas que estão no âmbito do corredor ecológico: reservas extrativistas, de Jaci Paraná, curralinho, né? Cautário, pedras negras e pacaás novos. Tem outros, né? Mas eu coloquei alguns só. Vocês colocam. Tá aí. Ó, o corredor é assim, ó. Esse é o corredor ecológico. Vamos dizer, eu vou colocar verde, né? Só um desenho de arte. Arte por Sueli. Aqui está a reserva embaixo, ó, reserva, né? Aqui elas. E aqui a atividade de agricultura. Tem uma estrada, um corredor, onde está. Olha só, gente, essa interação, né? Entre. Olha aqui. É uma interação entre o meio ambiente e o ser humano. Veja a preservação. A ideia é essa, tá? Os corredores ecológicos. Criar essa interação. O homem. Está lá na sua área de plantação ele não pode invadir aquele corredor atravessar e querer desmatar a unidade de conservação não pode tem toda uma regra todas as leis é amparado por isso pelas leis é, ele está cometendo um ato de infração fazendo isso tem que respeitar ele vai utilizar todo só o ambiente que ele está ali né, que foi dado posto combinado para ele trabalhar ok só que assim, ó, para reforçarmos, gente, ó, material complementar. Vamos lá, ver o que, que é. Olha aí, a novidade. Olha aí, gente. O material complementar de hoje temos um texto do professor Hélio, que sou eu, com o seguinte título: A importância das águas do Rio Madeira região aqui Porto Velho aos povos ribeirinhos nas imediações de Porto Velho. Esse texto irá oferecer uma compreensão mais ampla. Do assunto abordado na aula específico, né? Tá aqui, ó. Ele foi publicado na revista Sustentabilidade, Meio Ambiente e Tecnologia. Tá lá no capítulo 11, nas páginas, né? Então você acessa esse link e lê esse artigo. Bem legal, vem aqui comigo. Então, assim, eu também me preocupo, enquanto professor de filosofia, nas questões ambientais. E até. Decidi escrever né, esse artigo, bem simples, uma linguagem bem adequada. É, não é profissional, mas é algo para você. E foi capaz de publicar né, nessa revista, Sustentabilidade, Meio Ambiente e Tecnologia. Logo que nós analisamos a água, na é verdade? Ou não, na aula. Então, está lá na página 79 e 87, esse artigo. Junto com o professor, doutora, doutor, da né, UNIL, Magnus Dajus. Nós trabalhamos junto né, esse artigo e publicamos para que podemos... Produção científica, né? E vocês vão poder achar nesse texto a importância que essa água... Olha só, o Tales disse que é a água dali que surge tudo. Mas pelo menos aí no Ribeirinho eu coloco aqui que ela é tão importante que ela não oferece só questão... Ela oferece a embarcação, a travessia de produtos alimentícios. Ela oferece né, os peixes lá postos para... Os ribeirinhos sobreviver e pegar e etc. E também é alerta, né? Alguns órgãos públicos para preservar esse rio Madeira lindo e maravilhoso. E também o, o em paga da usina, né? Nesse meio. Muito legal esse artigo. Então peguem, leiam. Depois manda as críticas de vocês, né? Amadurecidas, opiniões para a gente fazer essa análise. Então essa é a nossa aula hoje, né? Maravilhosa sobre o meio ambiente e a filosofia. Um grande abraço e Obrigado por ficar até aqui conosco. Tchau, tchau.